Olá pessoal, tudo bem com vocês? Vamos começar mais uma videoaula agora de português. Livro Eu Gosto Mais, página 132. Faz a leitura e vamos começar. O assunto é sujeito e predicado. Sujeito é o ser sobre o qual se declara algo. Predicado é o que se declara a respeito do sujeito. Observe. A moça abriu a carta. Quem abriu a carta? A moça. A moça é o sujeito. Abriu a carta é o predicado. A igreja era pequena. Quem era pequena? A igreja. A igreja é o sujeito. Era pequena é o predicado. Sujeito é o ser de quem falamos alguma coisa. O que falamos dele é o predicado. Quando retiramos o sujeito da oração, tudo que fica é o predicado. Núcleo do sujeito. A palavra principal do sujeito de uma oração é chamada de núcleo do sujeito. Observe. A moça abriu a carta. A moça é o sujeito. A palavra principal é o núcleo do sujeito. Moça. Moça é o núcleo do sujeito. A moça e o rapaz abriram a carta. O nosso sujeito, a moça e o rapaz. As palavras principais vão ser os núcleos do sujeito. Moça, rapaz, são as palavras principais da nossa oração, do nosso sujeito, então são os núcleos do sujeito. Agora vamos treinar um pouco. Identifique o sujeito, o núcleo do sujeito e o predicado das orações. Letra A, os livros e os cadernos estão sobre a mesa. Sujeito, os livros e os cadernos. As palavras principais do nosso sujeito serão os núcleos do sujeito. Temos livros, cadernos. Predicado, tiramos o sujeito, tudo que ficou é o predicado. Estão sobre a mesa. Letra B, Manuela e Juliana brincam todas as manhãs no parque. Sujeito, de quem falamos, Manuela e Juliana. Núcleo do sujeito, as palavras principais na nossa oração. Manuela, Juliana. Tiramos o sujeito Manuela e Juliana, o que ficou é o predicado. Brincam todas as manhãs no parque. Existem diversos tipos de sujeito. Vamos conhecer dois. Primeiro, o sujeito simples. Quando o sujeito de uma oração tem apenas um núcleo, ele é chamado de sujeito simples. Todos os alunos estão de férias. Todos os alunos é o nosso sujeito. Núcleo do sujeito, temos apenas um, alunos. Então, o nosso sujeito é simples. Sujeito composto. Observe. Quando o sujeito de uma oração tem mais de um núcleo, ele é chamado de sujeito composto. Todos os alunos e todos os professores estão de férias. O sujeito da nossa oração. Todos os alunos e todos os professores. Núcleos do sujeito, temos dois: alunos, professores. Então, o nosso sujeito é composto. Agora, aplique seus conhecimentos. Realize as atividades das páginas 133 até 144 do livro Eu Gosto Mais. Um super beijo! Até a nossa próxima videoaula!